Yuri Castilho saiu machucado do jogo e, se caso não esteja apto para a próxima partida, vai dar ruim para o Vitória. O Sport Recife venceu e ainda está na briga pelo título. Em entrevista, o artilheiro do Barradão, Neto Baiano, foi só elogios a plantel do Vitória. Você vai saber de tudo isso e muito mais aqui no nosso canal Geração Colossal. Mas antes da gente ir para o conteúdo, eu peço que você fortaleça este vídeo com seu like. Lasca o dedo no like para fortalecer este vídeo e o YouTube reconhecer que este conteúdo é relevante para a plataforma. E se você não for inscrito nesse canal, me ajude se inscrevendo. Se inscreva nesse canal para crescer cada vez mais a nossa comunidade rubro-negra aqui no YouTube. E dito todas essas coisas importantes, depois da mídia, vamos pro vídeo. De virada, o Sport Recife venceu a Chapecoense e abriu vantagem dentro do G4. Com a vitória, o time de Pernambuco terminou a rodada na vice-liderança da competição com 59 pontos. Os gols da partida foram marcados por Giovanni Pavani abrindo o placar para a Chapecoense. Logo em seguida, o empate para o Sport com Gustavo Casonati e a virada do Leão de Recife ficou por conta de Alan Ruiz. A próxima partida do Sport é nesta sexta-feira, no dia 27, contra o Ceará, lá no Castelão. O atacante do Vitória, Yuri Castilho, será reavaliado pelos médicos, já que na última partida o jogador saiu lesionado. Yuri Castilho saiu do jogo reclamando de dores na parte posterior da coxa. E de acordo com a assessoria de imprensa do clube, o atacante será examinado clinicamente e, a depender, passará por exame de imagem. Castilho foi titular do Vitória nas últimas 4 partidas pelo clube baiano. Ele marcou 3 gols em 13 jogos e tem contrato até o fim de 2024. Para o jogo contra o Juventude, que pode confirmar o acesso do Vitória, o técnico Léo Condé contará com o retorno do zagueiro Wagner Leonardo, que cumpriu a suspensão automática pelo 3º cartão amarelo contra o Sampaio Correia, e tem a expectativa de ter o lateral Zeca à disposição. Mas, Colossal, a grande dúvida aí é se Yuri Castilho vai poder sim estar apto para o jogo. E, sem dúvidas, é uma das minhas maiores preocupações. Raciocinem comigo. Sabemos que Léo Gamalho, por conta da idade, movimentação e intensidade da Série B, não tem capacidade de desempenhar ao máximo o seu futebol nos 90 minutos da partida. E por conta disso, Léo Condé sempre o substitui, pondo um atacante de beirada e deslocando Yuri Castilho para sua posição de centroavante. O grande problema está aí. Se Yuri Castilho não estiver apto para a próxima partida, o substituto de Léo Gamalho será o Welder. E sabemos que a qualidade técnica de Welder está bem abaixo de Léo Gamalho e Yuri Castilho. Uma outra opção seria a do atacante Osvaldo, que também já jogou centralizado no time de Léo Condé. Mas Osvaldo não tem a característica de centroavante, não sabe jogar de costa e nem fazer a função do pivô. Ele é um jogador mais de profundidade. Aquele jogador rápido que ataca os espaços. É, Colossal, vamos torcer para uma rápida recuperação do atacante Yuri Castilho, que vem sendo um jogador importante na competição. E aí, Colossal, estão gostando do conteúdo? Então, vou te lembrar mais uma vez, não esqueça do like, não esqueça também de se inscrever no canal se não for inscrito, para ajudar a gente, e comenta livremente aqui embaixo que eu quero saber a sua opinião. Prometo responder a todos assim que puder. Vamos voltar para o conteúdo. Quem não fizer o check-in logo, não vai conseguir estar no Barradão em um dia que pode entrar para a história até a noite de sábado, no dia 21. Mais de 15 mil rubro-negros já garantiram presença na partida do próximo domingo, no dia 29 de outubro. Com 64 pontos, o Vitória lidera a Série B 2023. Se vencer o Juventude, o Leão praticamente garante de forma matemática o retorno à elite do futebol brasileiro. Se quiser fazer parte dessa festa maravilhosa, não perca tempo e faça logo o seu check-in. O maior artilheiro do Barradão fala sobre briga do Vitória pelo título e elogia o centroavante Léo Gamalho. O ex-jogador do Vitória falou sobre seu carinho pelo rubro-negro baiano e sobre a briga pelo título da Série B. Abre aspas. O Vitória é um clube que tem o maior carinho do mundo. Eu vejo o trabalho neste ano sendo muito bem feito e espero que seja coroado com o título da Série B, algo tão esperado pelo torcedor. Esse era um dos meus sonhos,
ser campeão de um título nacional com a equipe. Infelizmente não foi possível, mas fico feliz em ver a equipe caminhando bem e próxima dessa conquista. Fecha aspas. Especialista na posição, Neto Baiano elogiou o Léo Gamalho e se desonrado em ver o jogador vestindo a camisa 9 do Vitória, que um dia já foi dele. Abre aspas novamente. Sou fã do Léo. Ele é diferenciado. Um dos grandes centroavantes do Brasil. Sabe fazer gol, se posicionar. Acho que ele está honrando a camisa 9 que eu tive a honra de vestir e fazer gol. Nunca jogamos juntos, mas fomos adversários e nunca tive problemas. Me sinto honrado dele vestir essa camisa 9 do Vitória, afirmou. Com a camisa do Vitória, Neto Baiano atuou em 160 partidas e marcou 86 gols. Será que tem possibilidades de Léo Gamalho ultrapassá-lo? Porque ao que tudo indica, Léo Gamalho ficará para a próxima temporada, já que no seu contrato tem uma cláusula que se o Leão conseguir o acesso, ele permanecerá por mais uma temporada. Mas e você, Colossal? O que acha a respeito de tudo isso? Então é isso, Colossal. O nome da palavra é gratidão. Muito obrigado de verdade por sua moral de alguma forma. Obrigado por participar deste vídeo. A sua participação aqui é incontundente e muito especial para mim, tá bom? O vídeo está acabando em imagens, mas vai continuar aqui embaixo, nos comentários. Mais uma vez, eu quero agradecer a todos vocês por sua participação. Eu fui, mas eu volto logo. Não fique com saudade, não. Tamo junto. Forte abraço, fiquem todos com Deus e até a próxima. Tchau!